E aí galera, a diquinha top aí pra vocês. Você que usa na sua moto kit com corrente retentor, começou a estralar, dar aquele estralo, chega na oficina, o mecânico condena seu kit, às vezes só a trava, viu? Compre só a travinha nova, ó, resolve o problema. Às vezes seu kit tá zerado, o mecânico condena, ó. Pode ser só a trava, tem pra vender, ó, travinha retentor, ó. Colocou, fica zero, viu? Valeu.